assim vamos nos despedir. Obrigado pelas vossas palmas, pela vossa presença, e peço-vos, não se vão embora, fiquem até o fim. A tarde está maravilhosa e os grupos merecem que o público esteja até o último momento. Nós vamos então despedir com a Carne Real da Maia, e eu vou aproveitar, enquanto o nosso grupo está aqui em palco, para fazer alguns agradecimentos, não só ao comércio local que nós temos aqui nas nossas redondezas, como Casa Mena, o Restaurante Convite, como São Marcos, a Conquilha, a Florista, o Talho Dom Faf, também aqui bem perto, o Anasário, Casa Mena Zabice, também a Agência Honorária, porque também é uma coisa que precisamos todos, mas eles também dão-nos sempre um bom apoio, o Ernesto, e muito mais, Miramé, por aí fora, porque tudo isso nós precisamos de vocês todos e mais alguns. E quem quiser fazer-se sócio da nossa associação, nós temos a nossa sede ali às sextas-feiras à noite. Vocês apareçam, tragam os vossos filhos, façam alguma coisa, não deixem isto morrer. Tragam crianças, esta não, diz a Paula, esta não, esta sim, está em obras, está quase pronta, é nesta sede que nós queremos realmente fazer a mudança. Apareçam, não se esqueçam que o Raio Infantil está aqui para abrilhantar as terras de Moreira e não só. Por isso, um obrigado a vocês todos, a todos que ajudam, os que não ajudam também obrigado, e até já.